E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo. PagSeguro, hein? Dessa vez vou mostrar para vocês o pagamento com QR Code, beleza? Vamos lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então vamos abrir aqui os aplicativos, né? PagSeguro, PagSeguro. Vamos lá? Então vamos lá, pessoal, na opção QR Code. Meu QR Code. Beleza, agora vamos no outro. QR Code, agora sim, escanear, vamos escanear esse QR Code aqui, ok? Fazer o pagamento. QR Code escaneado. Esse é o meu QR Code, certo? Eu vou estar pagando no estabelecimento. Esse que está com o QR Code aberto é o do vendedor, ok? Aqui em cima você pode colocar o valor, caso não seja um desses quatro valores que estão aqui embaixo, o valor que você gastou na loja. Vamos lá. Gastou R$1.000, beleza. Aí você dá ok, você ter esse saldo vai ser debitado da sua conta, mas não é esse o caso. Vamos lá, vamos R$5 que eu gastei nessa loja, ok? Ok, aqui, continuar. Aqui em cima vai aparecer quem vai receber o dinheiro, né? Que é no caso a loja ou a forma de pagamento e o valor. O valor é de R$5. Dá uma reparada aqui embaixo, ó. Valor a receber de volta. Bacana, hein? Toda vez que você for fazer o pagamento com o QR Code, você vai ter um valor a receber de volta, hein? Muito bacana. Nesse caso que foi R$5 que eu tô pagando, eu vou receber 15 centavos. Beleza? Vamos lá, confirmar. Vamos aguardar. Então, o pagamento efetuado com sucesso, R$5. Aqui embaixo, o cashback, você vai receber 0,15 centavos. Vai estar liberado na sua conta no dia 16/7. Pagamento a... fulano de tal, ok, certo, vamos lá. Você também pode compartilhar esse pagamento, ok, você pode, vamos lá, você pode colocar no WhatsApp, aonde você desejar, ok, enviar por e-mail. Deixa eu voltar aqui. Aí pessoal, no mesmo instante que foi o pagamento foi efetuado com sucesso, foi debitado da sua conta, já no vendedor também já aparece no mesmo instante, hein? Você recebeu um pagamento por QR Code de fulano de tal, total valor de R$5, na data de 14/7. Confira o seu saldo e extrato completo aqui. Vamos lá, já está no sistema que eu tenho para receber o valor de R$5. Beleza, é isso aí pessoal, muito simples, fácil e rápido. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilhe e se inscreva no canal, hein? É nóis, Alan, fui! PagSeguro.